E aí, bom? Então, hoje vai ser um vídeo mostrando o meu dia, porque tem muita coisa para fazer hoje e eu decidi gravar todo o processo aí. Na Raquel, ainda nem tenho certeza do que exatamente eu vou fazer, mas o previsto é fazer uma estante, tipo essa daqui que vocês estão vendo no meu setup, só que pro setup da minha namorada. E eu também tinha que consertar algumas coisas que ainda não estão prontas, tipo aquele armarinho lá de baixo, ele tá sem rodinha, eu tinha que consertar isso. Bom, mas antes de começar o dia, eu tenho que dar um jeito no meu cabelo, porque na moral ele tá muito grande. Então, bom, eu vou começar pelo meu cabelo, porque depois eu tenho que ir no mercadinho comprar as rodinhas. Tá bom, vamos começar com isso. Bom, mas antes de continuar, deixa eu falar de quem tá patrocinando o vídeo de hoje, que é a Cuponomia. E, mano, se tu ainda não tá ligado como é que funciona, é uma plataforma que oferece cashback em muitas lojas. Então, sempre que você for fazer uma compra online, você pode ativar a extensão do Cuponomia. E é por essa extensão que a gente consegue ativar o cashback e também consegue olhar todos os cupons que tem disponível no dia. E além de tudo isso, tem dia que tem super cashback, como hoje que tem na Casas Bahia, de 5%. E, cara, esse super cashback, dependendo do dia, pode chegar tipo a 10%, 20%, é bastante coisa. E além de tudo, se você acessar pelo link aqui embaixo, você já ganha R$ 5. E também você pode compartilhar o Cuponomia com seus amigos. E assim que ele fizer uma compra de R$ 50 utilizando o Cuponomia, você já vai receber na sua conta. Todo o dinheiro do cashback e da indicação vai para sua conta do Cuponomia. E assim que chegar a 20 pila, você já pode resgatar. Bom, é isso daí. Muito obrigado, Cuponomia, pela ajuda e vamos continuar com o vídeo. Bom, então vamos lá. Eu tenho que cortar o cabelo, mas assim, eu sou uma pessoa que aprende a fazer tudo por conta própria para economizar dinheiro. E bom, então eu aprendi a cortar cabelo e eu corto meu cabelo desde os 16 anos, porque senão eu tinha que ir no cabeleireiro todo mês e era um saco. Então eu aprendi a cortar. Mas isso aí, eu botei a mesa aqui porque cortar o cabelo lá no banheiro ia ficar muito apertado para eu gravar. Então eu vou deixar vocês aqui do lado. Pronto, tá no lugar. Agora eu só preciso me virar nos 30 para conseguir cortar o meu próprio cabelo. Eu preciso tirar um pouco as lateral porque meu cabelo é undercut, mas nem dá para ver direito. Bom, é isso aí. Vou começar aqui o trabalho e daqui a pouco a gente descobre se eu cortei alguma coisa errada ou não. Eu acabei cortando demais aqui embaixo. Eu não costumo deixar tão curto aqui. Mas aquela maquininha ali que eu uso, ela já tá tipo comigo há uns 5, 6 anos. Então ela não tá muito boa. Mas bom, agora tem que esperar secar para dar pra ver o resultado realmente. E bom, enquanto isso seca, eu preciso ir fazendo outras coisas. Chegou agora há pouco isso daqui. São dois produtos de patrocínio. Esse daqui eu fiquei bem feliz de receber. E o outro é um produto da Pichau que eu tô precisando para um projeto bem grande que eu quero fazer. E por sorte eles tinham lá disponível para me mandar. Eu vou fazer um vídeo específico, então eu vou deixar guardadinho ainda. Mas esse daqui também vai ter um vídeo específico, só que eu vou só mostrar para vocês primeiro. Bom, tá aqui, é um controle para PS4. E esse aqui é aqueles controles que tem proteção contra drift, né? Bom, tá escrito aqui, ó, Hall Effect Joystick, que é quando tu tem aquele, com o tempo, o joystick começa a ficar andando sozinho pros lados. E cara, os controles de PS4 do meu irmão, todos estão com esse defeito. Literalmente todos que ele comprou com o tempo foi dando esse defeito. E eu quase comprei isso daqui pro meu irmão, agora no final do ano, que eu tinha botado na lista, eu acabei não comprando porque faltou dinheiro mesmo. Eu acabei pegando um pouco mais barato, mas cara, por sorte, a própria QRD entrou em contato comigo e falou que queria mandar isso aqui pra mim. Então eu
vou fazer os testes, vou deixar também meu irmão testar, né? Porque ele que joga mais no PS4. E aí, provavelmente semana que vem eu vou fazer um vídeo review dele. Bom, mas é isso aí, vamos continuar pra próxima coisa do dia. Seguinte, tô aqui no setup da minha namorada. Inclusive, já mudou um pouco desde a última vez que eu mostrei. Agora tá com a minha mesa, mas ainda não tá pronto, né? Nem perto. E bom, a gente pretende ainda instalar os LEDs RGB por tudo aqui. A gente já comprou, só que vem lá da China, então vai demorar um tempo. E eu pretendo fazer mais ou menos a mesma coisa que eu fiz no meu setup lá. Só que, né, aqui vai ser um pouco menos de LED. E bom, o que eu tenho que fazer hoje é a estante que vai ficar aqui em cima. A dela vai ser num estilo diferente do meu, que é uma estante com suporte escondido. Vai ser uma coisa um pouquinho mais fina. E eu tô querendo fazer ela de um jeito que consiga apontar LED pra essas espumas, né, pra ficar colorida igual aquilo lá. E bom, o negócio aqui é bem simples até. Eu só tenho que fazer o corte na máquina do tamanho aqui que eu preciso. Se eu não me engano, é 180 centímetros. E eu vou precisar fazer mais ou menos que nem eu fiz naquela lá. Bom, essa daqui é parecida com o que eu quero fazer, né? Que ela tem um leve desnível aqui, um corte em ângulo, para os LEDs ficarem apontando nessa direção. Isso aqui já é feito direto na máquina, né? Quando eu corto. E no caso dessa, ela tem uns suportes aqui, meio que escondidinho aqui embaixo. Mas naquela lá eu queria fazer sem suportes assim, porque sai caro comprar esse suporte aqui, é tipo 10 pila ou mais. E eu teria que comprar uns 4 no mínimo. Então é muito caro, eu prefiro só fazer alguma coisa improvisada aqui na madeira. Tipo, essa daqui também é improvisada tudo pra ficar escondido, aí não precisa gastar em suporte. Isso aqui é uma coisa que se encaixa, primeiro o parafuso na parede, depois eu encaixo essa parte branca. E bom, os LEDs desse daqui, eles estão com esse perfil de LED aqui, que também sai carinho. O melhor mesmo é fazer direto imbuído na madeira aqui, o corte. Bom, tô aqui no estúdio do lado do quarto, que ainda estamos em andamento. Inclusive, eu preciso fazer esse corte justamente para poder limpar aqui o espaço, limpar a mesa, para poder terminar de pintar as paredes. No caso, a tinta já tá até aqui comprada, só tem que abrir espaço, né? Tá, tipo, muito, muito ocupado o espaço por causa dessa grande painel de madeira. E bom, o que eu vou fazer é só separar um pedacinho dessa madeira aqui, que tem 180, então vai dar mais ou menos o tamanho que eu preciso, e eu vou utilizar essa maquininha aqui para cortar. Depois eu vou fazer o corte em ângulo com essa daqui, porque é bem mais fácil. E bom, depois precisa colar as peças e montar, e aí só colocar na parede. Bom, eu vou fazer os cortes aqui e daqui a pouco eu volto. Até mais. Pronto, terminei essa parte aqui da estante e olha só como é que ficou. Eu fiz a curvatura aqui, o corte em 45 graus, pra conseguir jogar o LED pras espumas. E aqui no final eu fiz um negocinho que eu pensei na hora. Basicamente eu só colei dois pedaços separados aqui pra deixar esse vinco aqui no meio, que é por aqui que vai passar os fios do LED. Aí aqui na pontinha eu coloquei fiz um furinho pra passar os fios de LED. E bom, agora falta só fitar, né? Porque essa parte de madeira aqui é onde vai fitado, aí fica tudo branco. E bom, aqui eu também vou fitar, né? Não vai ficar aparecendo esse buraco aqui no meio. Eu coloquei uns pontinhos de epóxi aqui, justamente pra não ficar esse furo na onde passa a fita aqui na frente, porque senão podia ficar um vãozinho aqui, mas eu acho que aqui vai ficar de boa. E bom, agora no final é uma partezinha um pouco mais chata ficar fitando, então vou fazer isso em off, porque tem que passar cola, esperar 15 minutos, depois botar o negócio, então é um chatinho, eu vou fazer isso aqui em off, e eu também tenho que juntar outra parte da estante e parafusar, e depois eu termino isso daqui, mas agora eu preciso fazer outras coisas. Bom, minha namorada chegou e botou pra fazer batata frita pra nós. Então, agora eu vou parar pra comer um pouco e daqui a pouco eu volto.
Bom, terminei de comer e agora eu preciso lá comprar algumas coisas. Como eu falei, eu quero terminar de fazer aquele armarinho ali, porque assim, ele tá solto ainda. Bom, se liga, ele tá completamente solto aqui ainda. Eu não fiz nada, ele só fica preso assim por causa da estante aqui. E bom, eu queria dar um jeito nele, porque ele fica muito frouxo, de vez em quando ele fica caindo. Então eu tô pensando em colocar uma rodinha aqui embaixo pra ele conseguir rodar. E daí colocar umas travinhas em cima e embaixo. E nem sei como é que eu vou fazer isso, nunca fiz nada do tipo. Eu só vou lá na loja de construção, ver se eu acho umas rodinhas adequadas pra isso que eu quero. E aí eu coloco a rodinha e faço umas travas, daí acho que vai ficar bom. Bom, é isso aí, eu vou lá no mercado aproveitar que não tá chovendo e daqui a pouco eu volto. Bom, voltei, que eu fui na loja lá de materiais de construção e eu não achei uma rodinha que servisse pra isso aqui. Eu achei que teria lá e não tem. Mas daí eu aproveitei pra passar e comprar uns parafusos. Que eu vou precisar de uns baita parafusos aqui. E também eu já terminei de fazer a estante. Bom, se liga, ela ficou assim. E desse jeito aqui, eu não vou precisar botar aqueles suportes embaixo. Porque a minha ideia é parafusar tipo aqui mesmo, lá na parede. Aí eu só vou marcar e fazer os furos e já jogar na parede. Depois eu boto um pedacinho de fitinha branca aqui, que é própria pra isso, pra tapar parafuso. E qualquer coisa, só colocar uma decoração na frente que não vai ficar visível. Bom, como vocês estão vendo, ainda tá bem sujo de cola e tem que limpar tudo isso antes de colocar na parede, pra ser mais fácil. Então isso aqui ainda vai demorar mais um tempinho. E bom, eu parafusei aqui por baixo também. Esses parafusos aqui ficariam mais visíveis, né? Só que como tem a espuma aqui, essa espuma provavelmente vai esconder os parafusos. Vamos ver, qualquer coisa eu coloco também uma fitinha branca. E o resto dos pedaços de madeira eu vou pintar de branco pra não ficar tão visível. Bom, é isso aí, vou continuar aqui trabalhando e daqui a pouco eu volto. Pronto, terminei de fazer a estante. E cara, ela ficou bem resistente desse jeito aqui. Até mais do que eu esperava. Bom, acontece que não tem aqui as fitinhas pra esconder os parafusos. Então tudo na casa dos meus pais, então eu vou ter que arranjar. Mas os parafusos também ficaram muito pra fora, então eu não sei se vai dar pra esconder. Mas de qualquer forma, até achei bonitinho esse estilo. Eu gostei tanto dessa estante que eu queria até colocar no meu setup uma igual. Mas bom, deu um trabalhinho bom pra fazer isso aqui, então eu vou deixar pra outro dia. Ainda falta eu consertar algumas coisinhas que essa estante caiu no chão umas 4 vezes, aí estragou. E eu preciso passar uma lixa aqui pra arrumar esses probleminha que eu fiz. Mas bom, é isso aí, assim que ficou a estante. Agora falta colocar os LEDs, mas tem que esperar chegar ainda. Bom, já anoiteceu e cara, eu decidi que eu vou escalar. É uma coisa que eu não faço há muito tempo. Acho que já deve dar mais de um ano que eu não escalo. Mas agora que a casa tá pronta, eu tô bem mais tranquilo. E tá sobrando um dinheirinho pra pagar isso. Então, bom, agora eu vou pra lá e eu vou tentar gravar enquanto eu estiver lá. Alguns trechinhos pra vocês verem como é que é. Mas eu não prometo nada, porque gravar em público não é muito a minha cara. Mas bom, eu vou pra lá e daqui a pouco eu volto. E começou a tocar o sino aqui. Bom, até mais. When I'm too worn out, when I'm too worn out, so I'm never coming down. Bom, voltei e, cara, cansado. Eu tô praticamente, tipo, um ano inteiro sedentário já. E na moral, esse é, tipo, o único esporte que eu gosto de fazer, então meio que seria muito bom eu voltar a fazer agora pro YouTube, porque daí eu teria um pouco mais de disposição física pra fazer os projetos meio doido que eu faço. E bom, foi isso. Agora já são 10 horas, quase 11, então o dia acabou. E bom, como sempre, se assistiu até aqui no finalzinho, muito obrigado. E eu espero te ver no próximo vídeo. Até mais.